Olá pessoal, boa noite. Aqui é a Carla Zambelli. Hoje é dia 9 de fevereiro. E as notícias do dia para vocês que estão aí. Ih, eu coloquei o celular torto, hein? Será que vai ficar torto o vídeo? Acho que não, né? Vamos ver se funcionou. Funcionou, beleza. Que engraçado, o Facebook às vezes ele entra, mas não entra, tá? A gente acha que entrou, quando vai ver, a gente fica falando aqui sozinho uns 5 minutos. A gente olha depois de 5 minutos não tem ninguém ao vivo. Aí você fala, uai, o que aconteceu, né? Simplesmente a coisa não funcionou. Oi, Vai, tudo bem? Vou até avisar lá o pessoal do grupo, né? E Vai, que eu esqueci de avisar que eu ia entrar. E o Facebook tem muita gente. Vocês estão recebendo notificação do Facebook que a gente tá ao vivo? Deve ter recebido, né? Porque é engraçado que muita gente disse que se cadastrou para receber a notificação ao vivo, mas não receberam. Estranho, né? Aconteceu isso ontem. Várias pessoas me disseram que colocaram lá a notificação para receber o vídeo ao vivo, mas não recebeu, não. E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite para vocês. Todo mundo vai entrando aí. Enquanto vocês estão entrando, eu vou aproveitar para compartilhar aqui o vídeo. Aproveitem para fazer o mesmo, para compartilhar na linha do tempo de vocês. Notícias de hoje. E hoje tem pouca notícia, tá? O dia não foi assim uma grande coisa. Olha, Alex, acabei de te adicionar no seu perfil. Eu gostei de uma coisa que você falou lá. Até vou aproveitar para comentar enquanto o pessoal tá entrando. O Alex fez um comentário super feliz, assim, né? Sobre o momento que o Brasil tá vivendo e a expectativa das pessoas, enfim, com a. Existe aí. Quem curte mais os movimentos, quem curte política e fica. e fica mais ligado, né, na política todo dia e aqui no Facebook, etc. E Marilda, Espírito Santo, tá ruim a coisa aí, né? Quem curte mais a política e fica ligado, tá com vontade de sair às ruas. Eu, por exemplo, tô com vontade. Eu, por mim, a gente chamaria uma manifestação pra já, né? Mas as pessoas que normalmente comentam, né, assim, que normalmente comentam isso, são as pessoas mais ligadas. Porque quem tá no dia a dia do Brasil, tá acompanhando a coisa meio assim, en passant, por exemplo, a Tamara. Tamara é uma pessoa amiga minha, acabou de entrar aqui ao vivo. Até vou pedir sua opinião, Tamara. Quem tá no. Fora do dia a dia da política, né? Fora dos movimentos, que não tá uma coisa assim, olhando muito para os movimentos, não sente uma necessidade de sair às ruas agora. Pelo menos essa é a sensação que eu tenho quando eu converso com as pessoas assim, no caixa do supermercado, né? O médico, o dentista, apesar que meu dentista é ativista, é um fofo. Mas assim, normalmente as pessoas não estão com aquela vontade de sair às ruas, não. Quem tiver ao vivo e puder compartilhar o vídeo, eu agradeço, tá? E aí, oi, Cadore, um beijo. Então, eu não tô sentindo esse furor das pessoas quererem sair. E, gente, nas ruas fez manifestação dia 23 do 10, né? Dia 20 do 11, dia 4 do 12, tá? A gente fez essa manifestação nesses dias. Ou seja, a gente fez no outubro, novembro e dezembro. E ainda tem gente que chega aqui na nossa página e diz: ah, vocês sumiram nas ruas. Não, a gente não sumiu. Quem sumiu foram vocês. Que não estão vindo, não tão vendo, né? E não estão vindo para as ruas. Semana passada, um dia antes como é que chama? Da eleição no Congresso, né? Eleição no Senado, a gente fez uma manifestação na frente do Senado, na frente do Congresso, né? Um dia sem boneco, no outro dia a gente voltou com boneco. Então, assim, os movimentos em si estão fazendo manifestação. Ontem teve o pessoal dos ativistas independentes. Que levaram um bandeirão pra frente na Paulista, né? Pra frente da Fiesp, andaram a Paulista, etc. Escrito Congresso Corrupto. Ficou lindo a bandeira maravilhosa. Então, ou seja, as pessoas, os movimentos estão saindo sim às ruas. Só que o público em geral não tá com vontade de sair às ruas, gente. Não tá afim. 4 do 12 foi um pouco mais sucesso, porque entrou todos os movimentos juntos chamando. Mas você pega aí, 20 do 11, teve o quê? 1.000 pessoas na Paulista? 23 do 10, teve o quê? 1.000 pessoas? Entendeu? E a gente fez em várias cidades, né? Então, por exemplo, Rio de Janeiro não tinha tanta gente assim, tinha lá umas 300, 400 pessoas. Então, assim, peraí só um pouquinho, que eu vi alguém comentando aqui sobre o Eunício. Depois do Eunício desalojar o exército, se não sair intervenção, agora podem esquecer. É o teu negócio, Ivan, você falou uma coisa que é certa. O Eunício hoje fez a besteira de pegar uma sala que o exército tem dentro do Senado e desalojar os caras. Desalojou a gente, mandou os caras saírem do Senado, simplesmente expulsou o exército de dentro do Senado. Isso foi uma falta de respeito tremenda, né? E aí,
O Ivar está dizendo, se não acontecer a intervenção agora, depois disso, não acontece mais, porque, quer dizer, um dos poderes, né, desalojar o exército de dentro do Senado, ficou feio isso, ficou muito feio. Milton, além do mais, você esteve presente no Senado por várias vezes durante as votações importantes, com certeza, Milton. Mas o que acontece? O pessoal fala que em greve geral, em sair às ruas, gente, eu acho que isso tudo é uma cortina de fumaça. Porque se a gente sair às ruas agora e tiver pouca gente, tudo isso está acontecendo vai ganhar uma legitimidade. Entendeu? Então o que acontece? Imagina só, você tá lá, você tá pisando na Lava Jato, você está colocando nisso na presidência do Senado, aí você coloca Lobão na presidência da CCJ. Ou seja, você está fazendo um escárnio com a cara do povo, né? E aí, os mesmos movimentos que levaram milhões para as ruas chamam uma manifestação nacional e chama essa manifestação de mega manifestação. E aí essa manifestação dá pouca gente na rua. Sabe o que vai acontecer? Isso vai trazer legitimidade para o que eles estão fazendo. Então, se a gente tiver que fazer realmente uma manifestação, tem que ser uma manifestação de verdade, que coloque o povo nas ruas de verdade. Senão, gente, é para passar vergonha. Gustavo, pelo amor de Deus, Carla Zambelli, não tem mais jeito. Ninguém quer nada com nada. E o povo não vota direito. Pelo amor de Deus, é só uma intervenção militar. Olha só, Gustavo, eu não costumo falar sobre intervenção militar aqui, tá? Mas. Pera só um pouquinho, Cássia. Mas o que que acontece? Eu não sou contra a intervenção militar. Se vocês militares, né, que vocês que pedem intervenção militar, vocês devem ser militar, ou filho de militar, alguma coisa de militar. Mas assim, e tem muita gente também que não é, mas enfim, que acredita nos militares. Eu não acredito mais nos militares. Eu não acredito mais que exista um general que tem a coragem de pegar essa bucha para cuidar. Eu não acredito. Então eu não consigo lutar por algo que eu não acredite. Tudo que eu luto hoje em dia, tudo que eu lutei nesses últimos 6 anos, foram coisas que eu acredito verdadeiramente. Quando eu vi que existia a possibilidade de impeachment, eu lutei com todas as minhas forças. Eu fui o primeiro pedido de impeachment do Brasil foi o meu, gente. Então quando eu quero, quando eu acredito, eu luto. Ainda que me chamem de louca, porque me chamavam de louca quando eu coloquei o impeachment. Tá? Só que a questão toda é que eu não vou lutar por intervenção que eu não acredito que vai acontecer. E se eu começar a pedir intervenção militar, os seguidores que acreditam em mim vão passar a acreditar também numa intervenção. Eu estou vendendo um sonho que não vai acontecer? Então eu não vou lutar por intervenção militar. Eu sinto muito. Agora, se vocês conseguirem intervenção militar, né, nesses moldes de entre os militares por 90 dias e aí renova todo o poder, ótimo. Ótimo. Mas a questão é, você mesmo falou, o povo não sabe votar direito. Aí os militares saem depois de 90 dias, entra quem, se eles não sabem votar direito? Né? Quer dizer, fica aí a dúvida. Então, a gente vai pegar e abdicar? Vamos terceirizar o problema para forças armadas? Outra coisa, a intervenção na Venezuela começou assim, uma intervenção militar, só que da esquerda. E aí, até hoje, o Maduro está no poder depois de Hugo Chávez. Então, vocês me desculpem, mas intervenção militar, respeito muito vocês, eu acho que vocês são patriotas, eu também sou. Cada um luta pelo que acredita. Eu não acredito e não acho que essa seja a solução. Eu não vou terceirizar a solução que eu acredito que eu possa fazer. Eu, você e cada um que assiste esses vídeos, entendeu? E cada um que saiu às ruas. Então, eu, quando assinei o pedido de impeachment junto com Janaína Pascoal, eu acreditei que ali estava uma das soluções. Uma das. Eu nunca achei que o impeachment ia salvar o Brasil. Então, fica aí essa dica. A Cássia. Carla Zambelli, qual o número do projeto que pode aprovar benefícios para os filhos dos juízes? Cássia, não sei. Mas depois eu vou tentar publicar de novo. Eu já publiquei esse projeto, tá? Agora eu não consigo fazer busca para você. Mas tem uma publicação na Veja que fala sobre isso. Eu teria que achar a Veja. Porque os problemas do saneamento. Ó, eu vou ter que pular um monte de comentário, porque para poder falar da intervenção eu acabei demorando muito e as pessoas estão aqui perguntando. Peraí, tem uma pessoa aqui, Carlinhos Pereira. Por que esses movimentos não são constantes diante de tudo? Carlinhos, eu acabei de falar que a gente saiu dia 23 do 10, dia 20 do 11 e dia 4 do 12. 3 meses seguidos a gente teve nas ruas. Onde é que vocês estavam? Não foi constante? Uma vez por mês não é suficiente para vocês? Semana passada eu estava em Brasília, com outros 50 pessoas na frente do Congresso fazendo manifestação. Onde é que vocês estavam? Então, é constante sim. Agora, se vocês não ficam sabendo, aí ou é um problema do Facebook ou de vocês que não entraram na página para olhar. Que mais? Vamos ver. Bom, eu vou passar bem para frente, porque aí eu começo a ver agora daqui para frente, tá bom?
Então, gente, intervenção tá sanado, vocês viram? Eu vou pegar até. Eu vou fazer o seguinte: eu vou baixar esse vídeo que eu conversei agora com vocês e vou colocar na internet, porque sempre me perguntam sobre intervenção e eu vou começar a pedir para as pessoas procurarem esse vídeo quando alguém me perguntar, tá bom? Vamos lá. Os assuntos do dia. Tem essa questão que eu já comentei, né, do Eunício, que expulsou o pessoal do exército lá de dentro do Senado, ou seja, eles acabaram ficando sem local para trabalhar ali o exército dentro do Senado. Hoje teve uma confusão danada também no Rio, os servidores públicos entraram em confronto com a PM. E, pessoal, já começa a ter movimentação no Rio de Janeiro, né, de pararem à frente dos batalhões, tá? Isso, eu já recebi um vídeo que eu não posso publicar porque é um vídeo interno. Foi uma pessoa pediu sigilo no vídeo, mas só para provar para mim que tem pessoas já em frente de batalhões que estão já se preparando para poder paralisar o Rio de Janeiro amanhã, ou seja, aquartelar os soldados, tá? Tem uma pessoa aqui que deixa eu ver, chamou. Eu acho que deve ajustar a democracia com transparência, nada de militar. Carla, você acha que essa crise toda pode ser uma armação orquestrada pelos esquerdopatas? Não, eu acho que a crise está melhorando e não é organizada pelos esquerdopatas, não. É uma crise que foi gerada pelos esquerdopatas e que agora a gente está tendo que pagar o pato, não, vai, porque isso é uma pressão, uma coisa meio Fiesp. Ah, mas é pagar o pato, não tem outro, porque eles usaram um negócio que já existia. Tem que haver uma outra forma criativa de fazer protesto. Beth, a gente tenta fazer isso. O boneco é uma dessas, né? Você vê, peraí. Por exemplo, semana passada, a gente, em cinco pessoas, fez um protesto com o boneco Canaleiros na frente do Congresso. Foi um protesto criativo, com pouca gente. Prefiro democracia onde podemos pôr, tirar, xingar, brigar, manifestar. Com certeza, Bernadette. Acorda, vocês devem fechar o Brasil de norte a sul, não somente ao domingo. Enfermeiro Celso, né? Eu fiz isso no impeachment. No auge do impeachment, quando todo mundo achou que ia dar milhares nas ruas, etc., a gente falou: agora é todo dia. Se você pegar aí a internet, você vai ver que a gente saiu durante 54 dias, todos os dias nas ruas, até o dia que Cunha acolheu o impeachment, dia 2 de dezembro. Aí a gente deixou as ruas e todos os dias, porque o impeachment estava acolhido e era uma questão agora de pressionar os congressistas, né? E entrar em recesso, etc. Mas. Houve manifestação por 54 dias seguidos, e vou te dizer uma coisa: a cada dia que passou tinha menos gente na rua, tá? Então não fiquem achando que porque é todo dia ganha força, etc., porque não é assim. 2013 já passou e ficou lá atrás. Para acontecer a mesma coisa de novo, tem que realmente eclodir alguma coisa. Sei lá, por exemplo, Renan virar ministro da Justiça. Aí pode ser que o povo saia às ruas aos milhares, mas caso contrário, não vai acontecer, tá? Então vamos para as notícias? Gente, olha só, eu vou falar da Peppa Pig. Aliás, espera só um pouquinho, deixa eu pegar uma coisa. Quando eu falo da Peppa Pig, eu prometi para uma pessoa que eu ia fazer isso, que é uma homenagem à Peppa. Ah, não acredito que não tá aqui, Carla. Onde é que você fiou? Ah, tá aqui. É uma homenagem à Peppa, gente. Vamos falar da Peppa. A Gleisi Hoffmann, a Réia do Brasil. Gente, eu não vejo a hora de levar um cigarro para ela na prisão. Não vejo a hora, não vejo a hora. Eu vou fazer. Assim, tem um casal mil para mim, né? Que não é casado, mas assim, enfim, para mim é um casal. Então, assim, Peppa Pig e Pisciani. Gente, esses dois, quando forem presos, eu prometo que eu vou lá no presídio fazer um vídeo na porta levando cigarro para eles. E eu ainda vou colocar assim, ó, um negócio no cigarro, assim, vou colocar uma tarja fora PT para Glaze. Vou falar mais alguma coisa também. E pro Pisciani, eu vou colocar uma cartinha junto, dizendo assim: não disse que você ia cair? Demorou, mas você caiu. E o Pisciani hoje ele é ministro, mas ele vai cair ainda. Ele vai cair porque meu santo é muito forte, entendeu? Então tá aqui, Peppa, essa aqui é você. Essa aqui é você, a Miss Petrolão. Vou ter que escrever aqui, né? Miss Petrolão. E aí. Peppa, vou dizer uma coisa, hein? Você conseguiu virar líder do PT? Nossa, hein? Agora sim, é narizinho, né? A narizinho dela. Ai, ai. A narizinho é o seguinte, gente. Essa mulher, ela tem que ser presa, viu? Ah, nem. Parei com vocês. A narizinho, ela vai ser presa logo, logo. E vocês podem ter certeza de uma coisa.
Essa liderança do PT que ela conseguiu foi a última coisa que ela conseguiu na vida dela. Foi a última. Ela morre de amores por vocês, né? Então, ela não gosta de mim, não. Ela acha que ela vai gostar da minha visita, mas ela não gosta muito de mim. E aí a Gleisi virou líder do PT no Senado. Agora eu fico pensando, né? Como é que o PT coloca uma réia? Eu sei que é réia, tá, gente? Eu faço isso pra sacanear ela. Como é que o PT coloca uma réia para ser líder, né? Dentro do Senado? Eu queria entender. Será que eles não. Porque o PT não tem a mínima, né? Eles não ligam. Ah, deixa tudo bem. A bruxa jogando praga. É isso mesmo, Ivar. E praga de ruiva pega, né? Ai, ai. Pois é. O que mais? O filho do Crivella, o Marcelo Crivella, hoje foi impedido de. Vou, Silmara, vou sim. Foi impedido de assumir a Secretaria da Casa Civil no Rio de Janeiro, tá? Isso por quê? Porque o ministro Marco Aurélio disse que, enfim. Existiam impedimentos pelo fato de eles serem parentes. Eu não sei se o nome disso é nepotismo, porque eu não vi e eu não vi o despacho, mas eu acho que acredito que deva ser isso daí mesmo. A Gleisi Hoffmann é gatinha, eu li isso mesmo? Só perde para você, ah não, ô Nilomar. Não fale isso não, vai, porque a pessoa quando é muito chata ela fica feia. Você acha que a morte do pai da ministra Carmen Lúcia pode afetar as decisões? Olha, que bom que você perguntou isso, porque inclusive coloquei, ó, Carmen Lúcia afastada. É um dos assuntos que eu vou falar com vocês. Pode sim afetar, por quê? Porque quem assumiu a presidência na falta da Carmen Lúcia é o Toffoli. E aí o Toffoli, gente, pode pautar coisa, pode tirar da pauta, enfim, né? Ele como presidente tá com a canetinha ali na mão. Então, salvo engano, é o presidente que pauta as ações no STF. Se tiver algum advogado online, puder me tirar essa dúvida, mas eu acredito que seja isso mesmo. Mas, de qualquer forma, independente de afetar ou não temporariamente agora, eu fico preocupada, é mais do que isso, né? É quando ela assumir, quando ele assumir, porque o próximo presidente é o Toffoli, gente. Então, mais um motivo pra gente lutar aí pelo impedimento do Toffoli, né? Impeachment do Toffoli. O Rodrigo, Carla, Renan estava cotado para assumir a comissão mais importante do Senado, que é a CCJ, porém quem assumiu foi o Lobão. Estou começando a acreditar que o Temer vai ficar. Aí eu não vi depois, Rodrigo. É, agora, de uma coisa eu te digo: existe, claro, uma influência do presidente da República no legislativo, mas quem escolhe são os senadores. Então, assim, esse erro não adianta colocar na conta do Temer, tá? O Lobão na CCJ foi por aclamação dos senadores. E, gente, vocês viram quem são os membros da CCJ? Pelo amor de Deus, né? Socorro. Então, assim, Jader Barbalho, Marta Suplicy, só faltou a Gleisi Hoffmann, né? Uma réia na CCJ. É que não dá para ler, Rodrigo, quando o texto fica muito longo, o resto ali só para no indique, tá? Você tem que colocar só o finalzinho para mim, se você quiser que eu leia o que você falou, tá bom? Sim, Eliseu, se cai o Temer, o Maia assume a presidência por 90 dias e depois ocorre uma eleição indireta no Congresso. E aí o Congresso pode escolher quem ele quiser. Ontem eu falei sobre isso, que a pessoa mais cotada é o FHC. Ontem eu falei do FHC e hoje ele foi depor pro juiz Sérgio Moro. Aí para vocês verem, né, gente, o depoimento do FHC. STF dá 24 horas para Temer explicar a nomeação de Moreira Franco. Acabou de sair a notícia no Estadão, tá? Fonte Estadão. O STF acabou de liberar uma notícia aí de que dá 24 horas para o Temer explicar a nomeação do Moreira Franco. E aí sim, este assunto vocês podem colocar na conta do Temer, tá? Porque quem faz a indicação de ministro são sim o presidente da República. No caso do presidente da CCJ, não. Aí são os senadores, aí não coloquem isso na conta do Temer. Mas Moreira Franco tá na conta do Temer, sim. Tá? Carla, você me achará. Vou até ler porque me achará. Pelo amor de Deus, vá ao Congresso sem bolsa. Não sou vermelhinho. Fui fora Dilma, participei dos movimentos, mas diante das circunstâncias, agora sou fora Temer. Miro, você tem todo o direito. O que podemos fazer para barrar Alexandre de Moraes para o STF? Gustavo, meu medo é o seguinte: sair o Alexandre de Moraes e entrar a Flávia Piovesan, porque estava entre os dois, né? E a Flávia Piovesan é tudo que a gente não precisa no STF hoje. Pelo menos o Alexandre de Moraes é de direita, já é alguma coisa. Deus do céu,
Depois do depoimento do sábado no FHC, eu fiquei decepcionada. Ah, só depois do depoimento do sábado, Maria José? Porque eu tô decepcionada com o FHC desde que ele foi presidente. Será que a Marta, eu acho que ela também tem mal intencionada? A Eliane falou que vai sair para vomitar, não entendi por quê. Ah, o pessoal dando boa noite, dizendo que o Maia vai cair. Ah, o Maia ontem, a gente falou, né, sobre esse assunto. Quem é o vice-presidente da Câmara? Lúcio Vieira Lima, do PMDB. Se o Maia cair, o Lúcio Vieira Lima assume, né? Então ele tá na linha presidencial também, tá? E o irmão dele tava ali com... Ah, tá. Pode deixar aí, Isis. Obrigada. Vou voltar aqui. Se eu conseguir achar. Achei. Desculpa, gente. O Lúcio Vieira Lima tava envolvido com aquela questão do Gedel, na liberação dos apartamentos. Vocês lembram disso? É tanto assunto que eu tô, né? Falta pegar o Pisciani e os menores do Rio de Janeiro, fora do Rio de Janeiro e ligado ao nosso estado. Olha só, Kátia, eu estou até conversando com algumas pessoas para juntar a documentação e quem tiver puder me ajudar, eu quero juntar a documentação sobre o Jorge Pisciani, que é o presidente da Assembleia, para pedir o afastamento, a cassação ou o impeachment dele, dependendo de qual for o crime que tiver cometido. Então, quem tiver material sobre o Jorge Pisciani, pode mandar ali para nossa página no privado. Que aí a gente vai juntar material e vai tentar entrar com algum tipo de cassação. Carla Rich, Carla, eu sou sua fã, meu filhote especial é seu fã. Então, um beijo pro seu filhote. É, e aí, gente, voltei a falar do FHC, né? Que ontem eu falei dele sobre a questão de que ele é um dos cotados para assumir a presidência da República em caso de impedimento do Temer, né? E que vai ser uma eleição indireta. Como você resolveria se pudesse? Como você resolveria o Brasil se pudesse com quais nomes, Marcos? Eu não tô aqui para indicar nomes para resolver o problema. Eu tô aqui para criticar quem tá lá e oferecer soluções do problema como um todo, tá? Então, assim, a gente, talvez seja a primeira vez que você entra aqui, mas vou dar uma explanação bem rápida já que ele tá perguntando. Pedir para quem puder compartilhar o vídeo, que estiver chegando agora, puder compartilhar o vídeo, eu agradeço. Depois eu falo do FHC, volto no FHC. Mas, ó, para fazer a solução do Brasil passa por algumas coisas. Um, o fim dos critérios de, a mudança dos critérios de indicação do STF e dos tribunais de contas, porque não é só STF, tá, gente? Tribunal de contas também. Gostou da pulseira? Tribunais de contas também é onde nasce e deveria nascer, mas morre todos os casos de corrupção das contas dos municípios, dos estados e da União, tá? Tanto é que o impeachment de Dilma Rousseff nasceu no TCU, tá bom? Então, só que acontece, os cargos de confiança dos tribunais de contas, tanto de alguns municípios, que alguns municípios têm, dos estados, todos os estados têm, e da União, são indicações políticas. Quem é que indica? O governador, no caso dos tribunais de contas do estado e município, e o presidente da República, em caso do TCU, né, Tribunal de Contas da União. Pessoal, para vocês terem uma ideia, o presidente do Tribunal de Contas de Campo Grande, e aí quem for aí de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, levanta a mão, porque é o seguinte, saiba que vocês, aí no estado de vocês têm o presidente do TCM, desculpa, TCE, Tribunal de Contas do Estado, pessoal, ele é do jogo do bicho. Isso mesmo que você ouviu. Ele é um cara que era responsável pelo jogo do bicho do estado, ele não tem nem segundo grau completo e hoje ele é o presidente do Tribunal de Contas do Estado. Então, olha que tipo de pessoa a gente tem hoje. Por exemplo, aqui no Estado de São Paulo, teve um cara que trabalhava na Assembleia, ele ganhava 16 mil na Assembleia, desculpa, ele ganhava 23 mil na Assembleia e ele saiu da Assembleia para ganhar 16 mil no Tribunal de Contas. Às vezes você fala, quem é que larga um cargo para ganhar menos? Não sei. Eu. Eu saí do meu trabalho para poder ganhar menos aqui, mas tudo bem. É, não é o caso, entendeu, gente? Ele saiu de lá para poder roubar, né? É, Eliseu, eu já expliquei como é que era a eleição indireta ontem, mas eu vou explicar rapidinho de novo hoje, tá? Depois eu falo para você. Graça, o pessoal da intervenção que chegou agora, ó, vocês chegaram atrasados, já falei disso no começo do vídeo. Começa a assistir o vídeo de novo que vocês vão ver, eu não vou repetir o que eu falei. Então, gente, é o seguinte: tem que mudar os critérios de indicação nos tribunais de contas, né? Que hoje é tribunal de faz de conta, como a Isis falou, tanto do estado, dos municípios, da União. Tem que mudar os critérios de indicação do STF, que vocês estão vendo aí, o Temer indicou quem ele quis, a gente até tentou fazer
falar sobre isso e mandei uma carta para ele e ele não atendeu o nosso pedido. Então a gente tem toda a legitimidade agora para poder cobrar, né, o Temer dessa indicação, e a gente vai cobrar. E então tá. E aí é o seguinte, então tem várias coisas aqui. Primeiro a Lava Jato, a gente tem que defender a Lava Jato. Essa mudança de critérios de indicação para o STF e tribunais de contas. A prisão em segunda instância, que tem que ter a manutenção da prisão em segunda instância com esse novo ministro que vai entrar. E no caso do Alexandre de Moraes, ele é a favor da prisão em segunda instância. Já no caso, a Flávia Piovesan não é a favor. Ela reverteria a prisão em segunda instância. Porque lembrando, prisão em segunda instância lá atrás, quando foi votado no ano passado, ficou 5 a 6. Saiu quem? O Teori. Então o sexto saiu, ok? Tá 5 a 5. Se entrar um juiz, um ministro, que seja a favor desses caras aí da Lava Jato e contra a prisão em segunda instância, a gente reverte e fica 6 a 5. Ou seja, o que que eu fiz, Lígia? Não entendi. Então, assim, a gente está com um problema sério com relação à prisão em segunda instância, tá? As reformas, gente, trabalhista, tributária, simplificação tributária, a reforma da Previdência é importante. É lógico que tem que ser discutida, não é essa reforma que está escrita aí, mas é importante para o Brasil. Reforma política. E aí tem várias coisas. Autonomia da Polícia Federal. Gente, tem tanto assunto para resolver o problema do país, mas acho que começaria por essas coisas aí, além do fim do foro privilegiado. Tá bom? O pessoal continua falando de intervenção. E eu digo que no começo do vídeo eu já falei lá sobre intervenção, então se vocês quiserem, só vocês voltarem no vídeo no começo. Voltando para a FHC, pessoal, que hoje ele prestou depoimento. E aí, onde é que eu achei? Eu procurei assim, né, a notícia sobre o FHC e sobre o depoimento que ele prestou. Onde é que eu achei o assunto, né, do FHC dando depoimento, defendendo Lula? Pois bem, no 247. O Brasil 247 é muito engraçado, né? Porque eu não defendo o FHC de jeito nenhum, vocês vão ver daqui a pouquinho. Mas o mais engraçado foi o 247, que sempre bateu no FHC, né? Fala assim, horrores do FHC. Hoje o FHC servia para eles, porque hoje o FHC defendeu Lula. Então, agora, hoje, na data de hoje, 9 de fevereiro, o FHC já não é mais o grande FDP que era até ontem, né? Até ontem. Hoje ele é um cara bacana, do bem, super gente boa, né? Então, pessoal, vocês verem como é que PT, né, que na verdade o 247 nada mais é que um sitezinho do PT, né, financiado pelo PT, pensa, né? Olha a lógica deles. Até ontem o FHC não servia para nada, e hoje ele serve porque tá a favor do Lula. Então o FHC foi lá defender o Lula com relação aos presentes que os presidentes da República recebem. Aí eu digo para você, FHC, que coisa feia. Você também levou, né, os presentes da Presidência da República, assim como Collor e assim como Itamar. Ambos também levaram, Collor e Itamar, também levaram os presentes que eles ganharam enquanto presidentes da República, que pertencem à Presidência da República. Não pertencem a eles. Não foi um presente que foi dado à FHC, ao Lula, ao Itamar, ao Collor e à Dilma. Foi um presente para o Brasil. E esse pessoal não entende, não sabe separar as coisas. Então, pode fazer carinha de bravo aí sim, porque todos eles roubaram a gente. Itamar, Collor. Itamar, eu não sei, tá? Itamar e Collor, eles estão ainda olhando, né? André, não entendi o que você falou de boleto, tá? Eles ainda estão olhando, ainda estão investigando, mas o Ministério Público Federal está investigando a questão da. Como chama? Desses presentes que eles ganharam e levaram embora, tá? E aí, mas o FHC já disse, eu levei mesmo, eu acho que tá certo e tal. Cida, não sei, eu espero que sim, né? Tá bom? Não, ninguém esqueceu do Renan, André. Tanto não esqueci do Renan que semana passada a gente levantou o boneco do Renan na frente do Congresso. Eu não entendi o que você falou aí, manda boleto, agora tá falando esqueceu, não sei o quê. Não entendi você, tá? Desculpa, mas você tá se expressando mal aí. Falei da Carmen Lúcia, né, que ela teve que se afastar porque o pai dela faleceu, e aí a presidência do STF tá na mão do Toffoli, gente. É tudo que a gente não precisa, né? E aí isso me faz lembrar bastante o fato de que ele vai ser presidente, né, do STF. Fernando Betti, pela quarta vez, tá? É só você voltar no começo do vídeo que eu já falei sobre isso, tá bom? Faço um banner sobre a FHC, e sobre os presentes. Márcia, pode deixar. A gente não fez ainda porque realmente não deu tempo. A pessoa que faz os banners hoje teve um probleminha. E nem todos os banners que a gente gostaria saíram, tá?
Ai, meu Deus, é Tom. Elton Vargas. E o outro aqui que eu já falei também. Já falei 500 vezes, volta no começo do vídeo que vocês vão ver. Eu já falei hoje sobre isso. Não tem essa de fugir do assunto, gente. Então, coisa que eu não fujo é de assunto. Nem de assunto, nem da raia, tá bom? E nem de briga. Três coisas que eu não fujo: assunto, raia e briga, tá bom? Em 97, a FHC me chamou de vagabunda só porque eu cumpri a lei. Que é isso, Neide? Aí, tá vendo? Desde 97 que eu não gosto dele. Aliás, antes disso, né? Que ele foi presidente em 96. Ele entrou? 96 até 2000. Não. 98 até 2002. 94 a 98, depois até 2002, né? E eu já não gostava dele naquela época. O FHC, na verdade, gente, não fez nenhuma reforma, né? E além das reformas que ele não fez, ele ainda também se apropriou do plano real que não era dele, né? Não era a ideia dele, ele se apropriou. E o último assunto que eu queria falar para vocês é o seguinte: já falando em FHC, dia 6 do 11 de 2015, ou seja, um ano e quase meio atrás, um ano e 3 meses atrás, a Polícia Federal descobriu que o FHC, né, o Instituto FHC e o Instituto Lula receberam dinheiro da Odebrecht, tá? Não, André, não desanima não, pelo amor de Deus, tá? Que desanimado aqui já basta o pessoal que não tá aqui. Se você tá aqui, você tem que estar animado, tá bom? Eu já falei um pouco do estado do Rio de Janeiro, tá, Ana Paula? FHC entrou em 94, depois 98, de novo tem reeleição, e aí tá 2002, e 2002 entrou o Lula, né? André, escreve no privado, porque boleto a gente tem que mandar no privado. Eu não. Tem boleto do PayPal. Eu posso te fazer um boleto, você fala o valor, e aí eu te mando do PayPal, tá bom? A gente vive de doações hoje, né? Eu não sei se vocês sabem, mas eu nas ruas até um mês atrás, mais ou menos, vivia de doações, mas também das ajudas que eu dava para o movimento. Acabou meu dinheiro. Meu dinheiro acabou. Acabou. Tô zerada, tá? Eu peguei toda a minha rescisão que eu recebi, que eu trabalhava numa empresa multinacional, fui demitida em maio. Em maio para junho do ano passado. E a rescisão ficou, as pessoas ajudavam, claro, que senão a gente também não conseguiria. E tô meio resfriada, Eugênio. E aí, infelizmente, desde o final de janeiro, o dinheiro acabou, gente. Não tenho mais nenhum centavo. Então, assim, ou nas ruas sobrevive, né? Sozinho, ou então eu vou ter que voltar a trabalhar e me dedicar ao meu trabalho e não me dedicar mais lá nas ruas, como eu tenho me dedicado, tá? Então, a gente realmente precisa de ajuda de vocês, quem puder ajudar. A gente tem tanto produtos para vender quanto também recebemos doações, tá? São vocês que mantêm nas ruas. E sem a ajuda de vocês, a gente não vai conseguir manter nas ruas. E aí, o FHC, voltando, gente, ele recebeu Não, desculpa. Lula recebeu 3,97 milhões da Odebrecht, no Instituto Lula. E o Instituto FHC recebeu 975 mil reais. Então, é complicado. Né? Todo mundo está envolvido, todo mundo. Alguém me perguntou por que que eu fui demitida. Que coisa, né? Vocês são curiosos, né, gente? Eu fui demitida porque eu apareci na capa da Folha entregando pedido de impeachment pro Cunha. Quando eles foram me demitir por causa disso, eu estava com um tumor no cérebro, eu tive que me afastar. Quando terminou meu afastamento, eu voltei. No dia seguinte da minha volta, eles me demitiram. E foi por conta do movimento contra a corrupção, tá? Obrigada. Obrigada, pessoal, tá elogiando aí. Então, gente, as notícias do dia foram essa. Passando rapidamente para quem entrou agora. Isso, Simone, tem alguns produtos, tá? Eu publiquei na página há alguns dias, mas tem caneca, tem camiseta, tem essa pulseirinha, né? Tem pulseirinha assim, e tem pichulequinhos, tá? É só mandar mensagem pro privado da gente, e vocês mandando mensagem no privado: ó, eu quero receber os produtos, eu quero saber que produtos vocês têm e tal. São todos produtos do Nas Ruas, tá? Caneca do Nas Ruas, camiseta do Nas Ruas, essa pulseirinha não tá escrito Nas Ruas, mas é da bandeira do Brasil. E os pichulecos são do Lula, da Dilma e do Petralovski, tá? É isso daí. Então, a gente tá vivendo disso, a gente tem prestação de contas. Para quem ajuda e quer receber prestação de contas, a gente só manda para quem ajuda, não manda para qualquer um, lógico, porque, enfim, né? Vocês sabem que isso daí tem gente maldosa pra caramba, mas querendo é só pedir, passar um e-mail no contato arroba nasruas.net que a gente manda a prestação de contas, tá? Não, André, eu não tive aneurisma.
Aneurisma é coisa de ladrão, tá? Desculpa, gente. Nossa, que horror. Tô brincando. Tem gente que tem aneurisma, mas eu tive um tumor no cérebro. E operei. Tá aqui, ó. Dá pra vocês verem, ó. A linha aqui. Dá, né? Essa luz aqui não ajuda nem um pouco. E aí eu fiz uma cirurgia até aqui, ó. Abriu até aqui. Daqui até aqui. Aí eu abri. Aqui tirou o tampão da minha cabeça. E tirou um tumor de lá de dentro. Tá bom? Isso foi em dezembro de 2015. E telhada para ministro da Justiça ser bom, hein? Hein, Roberto? Imagina só. Coronel telhada no Ministério da Justiça. Eu acho que eu ia gostar, eu ia curtir, viu? É isso daí, gente. Então as notícias do dia foram Glaze Hoffmann. Peraí. A Glaze Hoffmann virou a nova líder do PT no Senado. Tá bom? Peraí, tem uma pessoa perguntando alguma coisa, eu vi só um ponto. Eugênio, ajuda é comprando os produtos ou doação em valores? Eugênio, a doação em valores ajuda mais a gente porque eu não vou ter o trabalho de te mandar alguma coisa. Mas se vocês quiserem comprar produtos também, né? E também tem assim, tipo assim, eu vou fazer uma doação um pouco maior do que o valor do produto e vocês me mandam o produto, também pode, enfim. Não, Romualdo, eu nunca fui fêmea e se você procurar no Google... Você vai ver que várias vezes eu já comentei sobre isso. Rogério, pois é, me demitiram porque eu estava defendendo o país. Na verdade, meu chefe, quando eu falei que estava fazendo impeachment, etc., ele me chamou de louca, né? Ele disse assim, imagina, nunca vai acontecer impeachment, Carla. Não, como é que você acredita nisso? Não sei o quê. Quando ele viu eu entregando impeachment na mão do Cunha, ele achou que eu era mais louca ainda. E o que acontece é o seguinte, eu comecei a ser reconhecida nos meus clientes. E eu tive a sorte de só ter clientes de direita. Né? Nossa, até doeu aqui, gente. Alguém tá pensando mal de mim, é? Mas eu tive muitos clientes de direita. Agora, o que o sócio da empresa falava é o seguinte: o dia que você pegar um cliente que for de esquerda e te reconhecer, eu vou ter problemas. Então eu acho que eles estão certos em fazer isso, tá? Que você sinta, Antônio Carlos, que você sinta os sintomas no turbo. Que horror, Antônio. Coisa feia você falar um negócio desse, hein? Eu, hein? Ô, gente, quem puder fazer uma oração aí é bom, viu? Porque o que tem de gente ruim aqui nesse live não tá escrito, não. Ai, ai. Eu só colaboro pra intervenção militar. Tá certa você. Se você acredita em intervenção militar e quer colaborar com isso, acho que você tá certa. Você tem que doar e colaborar para aquilo que você acredita. Com certeza. Eu falei, inclusive, de intervenção militar no começo. Perdi a informação sobre onde comprar a pulseirinha. Neide, entra no privado, assim, quando vocês entram na página do Nas Ruas, logo que você entra, assim, tem um bannerzinho azul, né, um negocinho azul escrito enviar mensagem. Envia mensagem pro Nas Ruas direto, no nosso privado, pedindo, né, informações sobre como comprar e etc, que aí o pessoal que é moderador vai responder pra você, tá bom? Que tal fechar o congresso e começar tudo de novo? É uma boa. Você é forte, ficou boa pra continuar nos ajudando. Obrigada, Cida. Mas quem puder fazer uma oração é bom, viu? Porque tinha gente aqui, assim, bem bacana, né? Desejando que eu morresse pra baixo. E, gente, olha, eu sou muito protegida, viu? Vocês podem ficar tranquilos que Deus tá com a gente mesmo. E eu vou te falar, Deus não deixou de me proteger, de me abençoar nem um segundo nessa luta durante os 5 anos e meio. Então, o mal, ele é sempre menor que o bem. Porque o bem sempre vence no final. E aí eu vou aproveitar que eu tô falando sobre isso e vou comentar uma coisa que me chateou muito esses dias, mas eu consegui ver o lado bom disso, porque muita gente me entendeu, né? A gente tá fazendo uma manifestação, quando eu falo a gente tá fazendo, é o Nas Ruas, tá? Não significa que eu estarei lá, eu não estarei lá. Mas eu fiz até um vídeo em espanhol chamando o pessoal da Bolívia para sair às ruas. E a Bolívia, gente, tá começando agora essa luta, né? O Evo Morales tá na presidência da Bolívia desde 2005, né? Já são 12 anos aí, se eu não me engano, tá? Essa informação eu preciso confirmar direitinho, que eu só ouvi num áudio de um boliviano, mas enfim, de repente não tá certo. Mas o fato é que a Bolívia tá passando por muitos problemas. Um dos problemas que ela tá passando é que o Evo Morales quer se reconduzir ao cargo novamente, né? Pela terceira vez. Então, pessoal, a gente tem que dar uma força para a Bolívia, entendeu? Por quê? Porque a gente já passou por isso, a gente venceu isso. E quem está começando do zero é muito difícil.
principalmente sendo ameaçado como eles estão. A nossa líder lá da Bolívia está sendo ameaçada por Evo Morales. Evo Morales lá, pessoal, é o chefe do tráfico de armas e de drogas. Não é qualquer pessoa. Ele é bem pior que a Dilma, inclusive. Então é mais difícil de tirar do que a Dilma. Ele tem o exército na mão dele. Então, pessoal, eles estão enfrentando uma coisa lá que a gente ainda não conheceu aqui. A gente não chegou a conhecer o que eles estão enfrentando lá agora. É, a Bolívia hoje é o nas ruas. É o nas ruas, ó, desculpa, que eu li aqui. É o Brasil daqui a 5, 6 anos se a gente não tivesse tirado a Dilma. Entendeu? João 14. 1. Tá, peraí. João 14.1. Obrigada, André. E obrigada, pessoal, pelas bênçãos, tá? Eu tô lendo aqui. Obrigadão. Que Deus abençoe todos vocês também e dê para cada um de vocês o triplo que vocês desejam para mim. Para todos, inclusive, né? Quem desejar o bem vai ter o bem. E espero que ninguém deseje o mal. Mas que Deus dê a vocês o triplo que vocês desejam a mim. E aí, gente, lá na Bolívia. Então, assim, o tráfico de armas e drogas que sai da Bolívia vem para onde? Quem é o principal consumidor do tráfico de armas e de drogas que sai da Bolívia? Pois é, vem direto para cá. E tá afetando diretamente a sua vida e a vida dos seus filhos. E se você não tem filho ainda, pode ter certeza que o filho que você vai vir a ter vai ser influenciado por essas drogas que estão vindo de lá. Se não é, deixa eu só bloquear mais alguém aqui, porque vou te falar, viu? Como tem gente chata. Se não é influenciado diretamente, porque de repente, de alguma forma, você não é viciado em droga ou ninguém da sua família, etc. Mas provavelmente você pode cruzar com uma pessoa viciada em drogas e que te assalte, por exemplo. Então, gente, o tráfico de armas e de drogas na Bolívia, ele afeta diretamente o Brasil, tá? E aí, além de tudo isso, existe a questão do Foro de São Paulo. E aí tem tanta gente aqui que tá dizendo que eu não sou de direita, que eu sou de esquerda, etc. Então essas pessoas devem conhecer bem o Foro de São Paulo, né? E não, Marcelo, não, você tá pensando errado, tá? E ontem eu expliquei sobre isso e depois eu explico de novo. É, André, engraçado, né, que você me odiava até alguns dias atrás, né? André Aquino. O Foro de São Paulo, gente, ele não existe só no Brasil, né? O Foro de São Paulo é um só na América Latina toda. Então, Cuba, Venezuela, Bolívia, aqui no Brasil e outros países. Então, pessoal, derrotar o Evo Morales é mais do que derrotar só o Evo Morales na Bolívia, assim, de forma localizada. É você derrotar mais um pilar do Foro de São Paulo. Então, quando eu digo para vocês que eu ajudo sim a derrotar o Evo Morales, eu digo para vocês que a gente está ajudando o Brasil de forma indireta. Então, para aqueles egoístas que não querem ajudar o próximo só porque eles não falam o mesmo idioma que a gente, não estão nas mesmas fronteiras que a gente, que essa é uma das minhas motivações, então eu digo para vocês que são, para os que são egoístas, né? Não para vocês, mas para os que são egoístas e querem ter algum benefício direto, né, de uma ajuda nossa, eu digo, vocês serão também beneficiados diretamente por uma ajuda nossa que influencie diretamente a queda do governo do Evo Morales, tá? Por causa das drogas, por causa do Foro de São Paulo, enfim, tráfico de armas. Marcelo, poxa, sério, não acredito em mais político nenhum, é um pior que o outro, não sei mais quem acreditar. Marcelo, o governo e os políticos são um reflexo direto do seu povo, tá? Nós colocamos aqueles políticos lá. E um dos motivos da gente ter colocado os políticos lá é porque cada um de nós não se interessou por política nos últimos 20 anos. Eu me interessei por política nos últimos 5 anos e meio, e alguns seguidores aqui também. Mas o Brasil ficou muito abandonado durante muito tempo, entendeu? Deixa eu ver. Jair Bolsonaro pode ser nossa saída? Pode, quem sabe. Fora de São Paulo. Gente, se o assunto não interessa a vocês, então não comente. Coisa feia ficar na página dos outros jogando praga com grosserias. Rosângela, muito obrigada. Rogério, pra mim você não é direita nem esquerda, você é Brasil. É isso aí. Um beijo pra você, Rogério. Apesar de eu ser de direita, tá? Estão espalhando terror nas ruas, lá no Bolívia, com certeza. FHC está no foro? O FHC foi um dos fundadores do Foro de São Paulo, mas ele não tá mais, não. Ninguém tem sossego. Brasil, Venezuela, Bolívia, Cuba, só tem político corrupto. Viu como eu sou bacana? Eu vi, Adriana, André. Esse Antônio, ele vai só colher o que planta, Lígia. Com certeza, Edson. Carla, como se chama aquele cara da oposição lá da Bolívia? Ele está preso? Rogério, não é da Bolívia, tá? Esse cara que está falando é da Venezuela. Ele está preso ainda assim. Leopoldo Lopes.
Aprendo com os meus erros, tá bom aqui, né? Obrigada, Denise, pelo carinho. A FHC ajudou a fundar o Foro de São Paulo, exatamente. O pessoal falou que tá falhando. Tá falhando aí? Jorge Soros e FHC no Foro de São Paulo? Olha só, eu não sei se o FHC tá no Foro de São Paulo ainda. Ele saiu, mas não porque a esquerda saiu dele, não. Eu acho que ele saiu porque, enfim, eles tiveram problemas, né? Minha mãe tá falando, isso te deixou triste ontem. Me deixou triste o seguinte, gente. Essa história toda da Bolívia, eu tô contando pra vocês, e até se vocês puderem comentar, depois eu leio os comentários aqui. Mas o que me deixou triste foi ver que alguns seres humanos, alguns brasileiros, só querem ajudar outros brasileiros. Não interessa se for ser humano lá da Bolívia, da Venezuela. Gente, na Venezuela, quando acaba a luz, todas as pessoas que estão na UTI e os bebês que estão na incubadora morrem. Morrem. Por falta de luz. Porque não tem gerador nos hospitais. Seis crianças morreram, no mês agora de janeiro por desnutrição. Seis crianças lactentes, pequenininhas, de 0 a 2 anos, morreram por desnutrição. E isso por causa do comunismo. Isso por causa de ditadores da esquerda através de uma intervenção militar da esquerda. Então, quando eu estou dizendo para vocês, e eu estou tendo cuidado de olhar nos olhos de cada um de vocês, estou dizendo o seguinte: quando a gente luta pela Bolívia e pela Venezuela, a gente está lutando por seres humanos que são nossos vizinhos. É o mesmo do que lutar pelos cristãos que estão sendo mortos na Síria, pelos muçulmanos terroristas. Então, as pessoas que são vítimas de verdade, eu luto sim. E isso está dentro da minha índole. Entendeu? Aí a pessoa vai dizer: ah, mas tem que lutar pelos brasileiros. Eu não deixei um minuto de lutar pelos brasileiros. O fato de eu ter feito um vídeo em apoio à Bolívia não me faz menos brasileira, muito pelo contrário. E o brasileiro que acha isso me dá muita tristeza. Muita tristeza. Hoje, quando eu li os comentários que fizeram no meu vídeo da Venezuela, e eu tive o cuidado de responder um por um, mais de 200 comentários, eu respondi um por um. E eu li um por um. Mas aquilo ali, cada comentário de afronta, alguns dizendo: ah, você está recebendo agora do governo de alguém da Bolívia para ir contra o governo deles, outros dizendo: Carla, cuida do Brasil, a Bolívia que se dane. Então, peraí, então só porque são seres humanos da Bolívia, então que se dane? É isso? Porque se for isso, eu prefiro não lutar por gente assim. Por esses brasileiros eu não vou lutar. Eu vou lutar pelos brasileiros de bem. E esses daí merecem que eu lute todos os dias. Agora tem um detalhe. O cara lá de cima, que eu chamo de cara lá de cima com muito respeito, inclusive, Deus, não deixa de olhar por cada um de nós. E cada uma dessas pessoas que estão desejando até o mal dos outros em benefício próprio, também são corruptos, porque isso é uma forma de corrupção. É uma forma de corrupção desumana. E esse tipo de coisa eu não aceito. Não engulo e não aceito. Não faz parte da minha natureza aceitar uma coisa assim. Então, para aqueles que foram lá comentar no vídeo da Bolívia e falar que eu. Ah, o que você está querendo resolver o problema da Bolívia? Você não resolveu nem do Brasil? Eu não sou salvadora da pátria, não espero resolver o problema do Brasil, muito menos da Bolívia, muito menos de lugar nenhum. Mas eu quero ser um dos soldados nessa frente de batalha. Eu não me considero uma comandante, não. Eu me considero um soldado na frente de batalha. Num jogo de xadrez, eu me considero um peão lá da frente, que vai e que desbrava as coisas e que bota a cara, bota o peito. Eu não estou preocupada se vão gostar, se não vão. Agora, quando eu vejo esse tipo de comentário, eu fico triste. Triste pensando: o que será que Deus está pensando numa hora dessa? De ver um ser humano se lixando para o outro enquanto o outro está lá. Gente, é a mesma briga. É a briga contra o comunismo. E o comunismo caindo lá, ele se enfraquece no resto do mundo todo, inclusive aqui. Então, se for para pensar de forma egoísta, pense, mas pense também com a cabeça. Seja inteligente, não seja burro. Entendeu? Hashtag pronto, falei. Silvia Vidal, que Deus abençoe sempre Carlos Zambelli e todo o movimento nas ruas. Silvia, um beijo, meu amor. Você é muito especial, você sabe disso, né? Carla, estamos com você. Obrigada. Sou cristã, Gilson. Sou cristã. Tem que mudar essas leis antiquadas, com certeza. E tem que melhorar a política de fronteira, né, gente? Nossa política de fronteira é muito ruim. Então, pessoal, é isso. Eu já terminei aqui de dar as notícias, já desabafei. Já saiu um monte de gente também. Acho que uns 60 que saiu aí nos últimos 40 segundos, estão meio pé da vida comigo, que deve ter sido um dos que comentou lá, né? Ou então o pessoal tá saindo para ir lá ver o vídeo. Até já pedi anteontem, já pedi ontem e peço hoje de novo. Dá uma arrastadinha na sua linha do tempo e olha esse vídeo da Bolívia que eu tô falando. E vocês vão entender o que eu tô falando. Porque eu me senti até sozinha.
Porque ninguém me defendeu lá, assim, teve um ou outro que comentou, mas em geral, todo mundo que foi nesse vídeo foi para escrachar, foi para tripudiar de mim, porque eu tinha feito um vídeo em apoio à Bolívia. Aí tinha gente achando que eu tava indo para Bolívia. Falaram, ah, então é por isso que você pede dinheiro para ficar viajando às nossas custas? Eu aposto que essas pessoas que comentaram isso nunca ajudaram nas ruas. Porque quem ajuda nas ruas de coração, primeiro, as pessoas que eu mando né, eu mando a prestação de contas, a maioria me responde assim: Ô, Carla, não precisa me mandar, não. O dinheiro que eu dou é de coração. E eu sei que você vai fazer o bem com esse dinheiro. Então, esse tipo de pessoa que comenta essa baixaria, nem é o tipo de pessoa que ajuda, entendeu? Então, assim, se eu puder pedir uma coisa para vocês, vai lá na página das ruas, corre a linha do tempo, corre um pouco a linha do tempo e dá uma assistida nesse vídeo, tá bom? Eu vou agora ler os comentários, mas eu vou desligar e vou ler os comentários offline. Obrigada por vocês estarem aqui e um beijo no coração de vocês.